você chegou ao destino. Thank you.
bem-vindo de volta, Léo. Você chegou ao destino. Você chegou ao destino.
chegou ao destino. Chegou ao destino.
quando for seguro, dê minha volta e retorne. Chegou ao destino. Você chegou ao destino. We'll be right back.
Deu pra ver aí. É, 4K. Na faixa entre 55 a 65 frames. É, lembrando que 4K não é necessário você colocar filtro, né? E aqui no preset tava 4K Ultra e com filtro. Eu desativei aqui o MSAA. Só que eu reiniciei. Eu coloquei o sem filtro e o jogo reiniciou, né? E como vocês puderam ver, esse jogo está num HD de 1 TB e para carregar o jogo é um pouquinho pesado, né? Porque meu SSD NVMe é só de 500 GB, então eu deixei parte dos jogos no HD e outras coisas no SSD. Esse jogo em específico está no HD. Mas o teste aqui em 4K deu para, eu digo que pelo que vocês viram aqui, entre 55 a 65 com filtro e 60 a 65 com sem filtro. Repetindo, eu me perdi. 4K com filtro MSAA, né? Entre 55 a 60, 62, dá uns 50 de média, digamos assim. E 4K sem o MSAA acima de 60 a 65 frames. É, então, no geral, 4K e 55 a 60 frames. É bem interessante para um notebook, né, já com quase 4 anos de lançado. Muito top. Nesse jogo em específico, a 1070 e a 7700HQ se saem muito bem. Então, vou parar aqui o vídeo para não ficar muito puxado para jogar no YouTube. Valeu, galera. Forte abraço. Valeu, até a próxima.